that's what we become. That's what we become. That's what we become. That's what we become. Been around a little bit, but not as long as Littlefoot. Oversensitive, and then we blame it on political correctness. That shit got me pessimistic. Why we try to please them all and ask for acceptance? We all a little off in exception. Eli, quit acting like a B.I. and get to stepping like Eli. Stop firing's bad, why police have all the cannons there? Cops these days got us looking like Afghanistan. Complicated weapons, who we calling for this robbery? If you think about, I'm about to act Sean Connery. Honestly, these days killer gets so fucking publicized. First you fries, then you goodbyes, and then it got like T.I. That we on to the next. After death, the checking over dinner argument. Presidents, no heaven sent, but blame for your cop outs. Fuck the cops out, guess I'll play a game of knockout. Passion out, blasted, decaffeine. Bunch of backstabbing while we run rampant. That's what we become. That's what we become. Yo, till plumb, wonder why so suck it dumb. No compassion out, blasted, decaffeine. Bunch of backstabbing while we run rampant. That's what we become. That's what we become. We purging one of another. Acting kinda childish like Donald Glover. And made of rubber, but use a rubber tool. Solve the problem one day. Hold the ball like a child without a bottle. Right now, between a rock and a hard place. Protect the corners, you tryna be a hard case. Drugs make the heart race. But what a race without a finish. War diminished, we start extinguishing out of blood. Do you enjoy? Like an amen. Keep bombing, Saddam and a lot of common. Arrest us for the bombland. Come on, man. But it's legal in Washington. What the fuck? Probably hanging black, smoking a zigzag at a pack. With a laugh, shipping your mask for Colorado tax. After that, we send you back. The streets of Chirac to kidnap your ass. Once you make it a little cash. No compassion, now blasted, decaffeine. Bunch of backstabbing while we run rampant. That's what we become. That's what we become. Yo, till plumb, wonder why so suckin' dumb. No compassion, now blasted, decaffeine. Bunch of backstabbing while we run rampant. That's what we become. That's what we become. G-Mo. Yo, till plumb, wonder why so suckin' dumb. The government can suck a dick. I don't really give a crap, Republican or Democrat. All of y'all can get attacked. On my voting ballot, I scratched out the candidates and wrote my name in every single field. Then I cast the shit. I don't give a fuck about the presidential race. I've been lied to enough, it's fucking up my mental state. Living in a virtual projection with sinful snakes. Everything we eat and touch is a little fake. Thank a cop, then pass the knife to K. Kirk. Is the pig dead? Stab him in the head to make sure. No justice, no peace. I bust the chrome piece. Your brain's on the dash, now you slumped in your seat. Protect yourself from the government, nigga underlay. They shooting up elementary schools to take our guns away. I'm in the house trapped. Waiting for the judgment day, cause they ain't finna torture me at Guantanamo fucking Bay. No compassion, no blasted, decaffeine. Bunch of backstabbing while we run rampant. That's what we become. That's what we become. Yo, yo, plumb, wonder why so fucking dumb. No compassion, no blasted, decaffeine. Bunch of backstabbing while we run rampant. That's what we become. That's what we become. Yo, yo, plumb, wonder why so fucking dumb. E era boas, pessoal. Parece que estamos live. Bom, nem me digo. E o áudio desta shit. Ah, isto. E agora, ok. Acho que é isto. Era boas, pessoal. Estamos aqui live. Far Cry 5. Vamos lá ver como é que isto corre. Já comecei a jogar isto ontem. You know someone's trying to shoot a goddamn movie out here? I saw some fucking limousine liberal barking orders at people out by the old radon mine. Eu não percebi muito bem qual é. Oi? Hell yeah! Sharky here! We're setting up a surprise barbecue for these brain
Apaya, baja, caral. Sí. Ok, cala a puta da caixa, sim? Eu nem sei o que é. Oi. Oh, noivo. Foda-se. Tá bem, não vais morrer aqui, que tem calma. Nada. Fighters, civilians with a symbolzinho are not available to be hired. Once hired, they join your roster and are automatically assigned to your squad. Acquire the leadership perk. Assign a second gun for hire in your squad. Ah, I keep seeing cultists forcing people on some kind of twisted death march. Okay, como é que eu ia às perks? Eu já não me lembro. Pois. Ok, depois vejo isso. Ok, pronto. Queria ir até aqui. What? Aqui. Marquei aqui o Y. What the fuck? Ok, peraí. Supostamente é para aqui, certo? Não. Ok, vamos andar aí a dar voltinhas. Rock Bass. New fishing spot. Por aqui, certo? Oi, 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 sai, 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 sai. Não, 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 come on. Que é?
estás, merdón, cam? Voy a aparecer un cam. Es que no me juego. Ya, Ellie. Como é que vais? Pá, estás a raptar os moços? Porquê? O que é que ele te fez? Explica-me. Ele fez-te alguma coisa? E eu, está tudo? Oi? What the hell? What the fuck is this? Oh, caralho. E aqui é o balinho, está tudo? Oi? O que é que ele queria? You know the old saying, teach someone to fish. Ganda cana de pesca, mano. Espera aí. Estás a fazer isso errado, bro. Just the kind of thing to take a load off my mind. Well, que fixe. Hold key, press C to switch the utility wheel. And select the fishing rod. Scroll, cycle flies, get the fisher king, park for flies. That help a drag heavier fish. Well, to build the casting monument. Momentum. Ah, o balanço, certo. Yeah, yeah. Release the satellite into the water. Reel the line. Make the player trickle to the fish. When the line gets a nibble, price soon to hook the fish. Put this one, put this one. Okay. Got a moment? Oi? Não estou a perceber. You know, I can teach you a life lesson, if you're interested. Fishing brings a body peace like nothing else. And don't we ever need peace in times like these? You'd be a fool not to take advantage of the fishing around these parts. Having a moment just to yourself in all this craziness, well, it's good for the soul. It's important not to lose sight of what is and isn't worth fighting for. Way I see it, the biggest problem these days all stem from the fact that most people don't stop and think before they act. Not every problem is solved with a bullet, you know. Anyway, that's just my two cents. If you need any gear or bait or the like, I can set you up. Ok. Mas... Good day to fish, huh? Be your own little bubble of peace. Tava ali um peixinho. Save a cow, eat a fish. Tão peixinhos. Oi, caralho, olha que essa merda queima, pá. Então, sabes tirar essa merda daí? Oi, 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 oi. Anda, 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 anda. You need patience for this sport. Puxa essa merda, caralho. Puxa, puxa, puxa. Canned food gets tainted. Catch fish instead. Excellent fishing conditions today. Anda, peixinho. Peixinho. Apanhei um peixe, caralho. E que apanhei um peixe, não me dás os parabéns?
Just off the shore of the Drubman Marina is one of the weirdest damn fish I've ever seen in Earth's waters. And that's including all that weird stuff they find deep down, you know? There's an honest-to-goodness ghost fish in the waters near the Drubman's Marina. Goes by the name of Ragnar. Something the Drubmans put into the water, I don't know. But I've seen it. Ghost fish. Plenty of fish in the water. Mais um peixinho. Curtes, curtes, peixe a pesé. Olha, mas eu vim aqui por causa disto, sabes? Sabes, bro, não era para pescar. Custa mais. Acho que vou comprar um magazine. Ok. Oi, curto. Quero esta. Se bem, meu mano, mas tipo, como é que está equipado? Fixo. Coisas. Que cena, merda. Yeah, yeah, ok. Let's go. Obrigado, bro. It's really not that impressive if I catch a fish better than someone else. Hunt animals and loot their skin and bait. Equip bait through the weapon wheel. Throw it with mouse 3 at a location to attract a predator that will attack the closest prey. If you kill an animal with melee weapons or arrows, you will get more bait and skin. Okay. Ou seja, se eu matar tipo com isto ou sei lá, tipo com pá. Que eu devia ter por aqui, mas já não tem. Tipo, com esta cena aqui dá mais. You got some good forearm. Nice. Nice, nice. Ok, está. I think yes. Vamos ver o que é que há por aqui. Oi? Let's see. Heroes. Estou a ver a puta de mosca. O que é isto? O que é isto? Ei, caputa! Ale, sim, gosto. Morre aí, puto. Ei, que puta de mimo, que é isto? Ai, o que é, mano? Ah, tipo, não dá para lutear. Isto deveria dar, né? É um cão. Quer dizer, se calhar o cão não dá para nada, né? Mas ok. Parece tu. Oh, que caralho. Estou fodido. Sai, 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 filha da puta! Morre aí, foda-se, tá que te pariu, mano. Tá cá. Ok. Oi? Oh, mano. Oi? Por que que eu... What the fuck? Porquê que eu morri? Eu não percebi porque é que eu morri. What the fuck? Caralho. Why did I die? What the heck? One second, let me see one thing. Quiz. Quiz.
Ecco, vabbè. Cioè, per dire mi assennare, però, mano. Ma c'è una domanda che ho incontrato. Foda, sfiga da puta, mio. Ma ma... Ok, one second. Let's get back to the work. Okay, blah blah. Hey. Ah, you killed boy. Ai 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 ai, foda-se, meu, a sério. Ok, já tomaste. Já fazer assim, botar cascata, mano. Foi? Sério? Foi por aqui, não é? Ou não? Ok, portanto, aquilo é suposto destruir, não é? Mas como é que eu vou destruir esta chave? Isto tipo... Deve ser assim, não? Filho da puta, outra vez este cabrão. Ai! Agora foges? Oi! Anda aqui que agora vou te matar, filha da puta. Acho eu. Seu bicho. Até o caralho, anda aqui, caralho. Foda-se, a sério. The Moonflower Trailer Park used to be a place for families, but now it's a ruin. It's just a violent asshole playing loud music, shooting guns and light. Do me a favor, get that thing out of my face. Calou. Tiro o seu filho. Hey, hey, que queres? Que é que tu queres, pá? The Moonflower Trailer Park used to be a place for families. Outra vez? And now it's a ruin. It's just a violent asshole playing loud music, shooting guns, and lighting shit on fire. Sounds like the perfect recruit for the Cougars. Tá, é isso, mano. Peraí. Que é isto?
Sign me up for the full deal, Chief. Okay. Ah, you got it. Change your position. Yeah, you got a wing. Oi? Me vai ajudar, certo? Certo ou errado? Alright, let's get going. Moving. Watch my back. Opa, volta, meu. Tipo, mas isto é só um gajo, eu chego aqui. E tá, não tá feito nada. E não tá. Get a room, you two. Tá, se agora ando. Oi! Caralho! Ai que ó, mata o filho da puta! Não bem que me estás a ajudar, senão ia partir os dentes. Obrigado, mano. Agora anda. Podes vir, faz favor? Obrigado. O que é que isto tem por aqui? Ui! Está a ficar todo moca de estar aqui o gajo? Já, vou sair daqui. Está lá a ver estrelinhas e o caralho. Puta que pariu. Sobe aí, filho. Peraí, isto não foi o filho da puta do gajo que me ensinou a pescar? Olha aqui, Zé. You've got the look of a practiced fisherman. Yeah, é o gajo. Suppose I'm just preaching to the choir, huh? You'd be a fool not to take advantage of the fishing round these parts. Yeah. Like the honest gambler says, go fish. Este gajo foi o que eu vim há bocado. Ou não? Let's do whatever it takes to get Faith out of here. Tipo. Be your own little bubble of fish. É para ti, meu. Anda lá, corre aí, filho. Anda atrás de mim. Eu só gostava de encontrar aquela puta daquela sniper outra vez. Vou montar nesta moto. Ui. Que fixe. Ok. Será que ele vem comigo? Ai, ai, não vem. I'm in. Let's do this. Ok, bro, vamos lá. If anyone is near the water treatment plant, I need your help. The piggies are using that place to pump our water full of bliss, and we need to shut them down permanently. The pump house is probably locked tight, but you can sneak in through the water line. Uma certa, pá. Enquanto isso, eu dou luta aqui. Não se passa nada, aliás. Ok,
Hola. Aquesta puta d'esta merda aquí a mi boca, carall. Aleluia. És molt que no em fets, vell. Oh. Ara ja s'ha posat a veure aquí, no? Sai, carall. Espera, ja li ho reia d'esta merda tot. Ja ho fodeu. Find a way to get in the pump rooms. Ok. Anda lá, sai daqui. The path to Eden is clear to those who have faith. Jenner. Sei lá, que esta merda. And the friend here just as for. Together we will return to the garden. Ok. Por aquí. Por aquí no tengo nada. Uy. Caral. No sé cómo me acabo de entrar. Ah, espera. Uy, no está bien. Dice para entrar al libro, WTF, caral. Aquí. Y ali. Seis novas localizações descobertas. Ok. Mano, não é isso que me importa agora, cara. Está a sair fumo daqui, porquê? É que eu vou entrar nesta merda. Naquela merda. Foda-se. Puta que pariu. Maybe bliss. The election in the water system. We need more volume. Or a more condensed product. The longer we make mistakes, the longer the unbelievers suffer without the bliss. Focus on fixing these people. Mas... Ah, ok. Sai daí, pá. Sai daí, velho. Olha, vai morrer. Vai estourar, não vai? Ei, filha da puta. Não sabia. Ok, vais por aqui, não é? Certo? Ah, nesta merda não dá para apanhar isto. Ah, foda-se, como é que eu vou entrar nesta merda? Peraí. A seguir é... A filha da puta não cola, mano. Foda-se. Como é que eu... acho que já percebi. Tipo, agora não sei. Sai tipo nas portas ou sai naquele portão. Espera. Tá, sei. Yeah, se calhar era o portão. Acho eu. Não tem nada de kits. Não, foda-se. Ai, o caralho. Estou a perceber um cara. Mas também. Foda-se. Já foda-se, eu vou tentar. Ou será que é? Tipo... Pera. Esta merda não vai partir, caralho. Parece um colarisco. Não posso manter
byline on anything. Filha da puta do Star. Como é que eu vou encontrar a maneira de vir? Não vim ver o que é esta merda, não é? Isto deve dar para descer, não é? Ei, que puta, Zé. Será que isto é por aqui? Vamos ver. You can stop the water. Ui? But you can't stop the bliss. Ui, oh amiga, que a puta de susto, meu. Eu devia te já mandar um filho da puta de um estouro nesse meio desses olhos, já. Meu filho da puta. Fica aqui. Ah, mas eu já entrei cá dentro, já. Olha, será que isto assim vai? Já. Olha. Olha lá. Este agora já está aberto. Ok, mas agora falta uma, certo? Mirinha. Oi, caralho. Oh. Tipo, cara, puta da minha arma. Oh, que caralho. Foda-se. Sai, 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 apaga essa merda, pá, estás-te a queimar, moço. Filha da puta, meu. Não me digas. Estás-me a dar uma informação do caralho. E é muito estrondo, mano. Oh, filha da puta. Filha da puta. Ai, ai, ai. Oh, eu nem os vejo, mano. Que puta de confusão, oh, velho. Só queria balas. Ok, acho que está limpo, não? Está limpo, não? Hã? Espera, encontrei a minha arma. Yeah, agora tenho que entrar nesta, né? Será que eu tinha que fazer isto? Acho que não, pai, não. Eu acho que estou fodido. Ok, não me vou tirar daqui. Tenho que passar por... Espera aí, não dá para descer por aqui. E por aqui.
Então como é que eu vou para ali, cara? É para o mesmo sítio. Oi. O que é isto? Espera aí. Yeah, ali é onde vai. Yeah, ok. Mas eu já não lembro por onde é que foi, se é por este ou por este. Não é por este. Oh, caralho. Oh, e aqui, ó, oh, maninho. Vieste por cima? Não estou a perceber. Puta que pariu. Mas esta aqui não foi a puta que eu estourei, caralho. Foda-se. Ui, gasto magia, bro. What? Ah, ok, calma. Filha da puta. Não. Oh, que filha da puta. Então como é que eu vou ir para ali? Filha da puta. Como é que eu... Oh. Ficou a flutuar. Oh, pá, puta que te pariu. Ei, oh man. Que puta de ser não é estúpido. Está-se bem. Oh. Foda-se. Como é que eu morri assim? Ui, estava lá que eu deixo aqui. Ou seja, agora ainda vão vir os maninhos. Né? Coisa, onde é que... Ok, yeah, a minha arma nunca mais a vejo, não é? Boa. Portanto, onde é que eu saltei? Peraí. Filha da puta. Yeah, este aqui é o que já está. Ok, agora eu faltei para aquele, não é? Deixa eu ver se não tem por aqui uma entrada. Por aqui, mas isto vai me levar. Mas tipo, já. Aqui já vim. Hum.
Pump Control. O que é esta shit? One second. Puta, pariu. Tem aqui alguma coisa. Understood. Dispara ali. Okay, I'm here. Dispara ali. Pode disparar ali, faz favor. Let's roll. Chupa. Não destruiu na mesma. Entrar ali, mas como é que eu vou entrar aquela merda, caralho? Oh, que fixe. Entendi, caralho. Mas tipo, depois é como é que eu vou... Oi, que puta de susto, bolá. Nada, caralho, nada, filha da puta. Cheguei cá dentro. Cheguei cá dentro. Estou fodido. Vou meter aqui. Está. Está. Sai. Ok, por isso agora aqui está feito, certo? I'm hearing chatter all over the comms. The piggies are stinking mad about their water treatment. I don't think they like you very much. Solid work, deputy. Onde? Onde? Onde é que eles estão? Eu vou já lá fodê-los. Vamos por aqui. Sério que tens esta merda, pá? Sai tu também. Ok, deixa eu ver aqui o mapa. Ya, ya, ya. Tenho aqui um carro, tenho aqui outro carro. Eu vou cortar por aqui. Tipo, eu queria um gajo das armas. Mas não há nenhum filho da puta por aí. Eu acho.
pedo. Uy. The fuck? Welcome to the Bliss. Uy. ¿Qué está gajo? Do caralho. I know you've heard stories about me that I'm a liar. Não sei, nunca te vi mais gordo. That I poison people's minds. Well, let me tell you a different story. A true story. Botando mais aqui. There once was a young woman who had been ostracized by her community, bullied by friends, abused by her family. She took to a needle for help. She was all alone. She wanted to die. Pera, eu não entendi. Se queria se injetar para a veia. Ou se querias matar? Fiquei sem saber. And then she met the father. Eu acho que os teus olhos estão assim um bocadinho vermelhos. He gave her hope and confidence. Então? The father showed her how special she was. She was full of love and life. He gave her a new family, one that accepted her just as she was. The young woman no longer wished to die. She had been given purpose. Oi, consegue voar? Olha que se eu caio, estás fodida. One day, the father brought her here. He asked if she had faith in him. He asked if she would be willing to die for him. The young woman, who very much wished to live, was scared. The father told her this was her test. He would have faith in her if she had faith in him. So she closed her eyes and left. Father kept his word. The path to Eden is clear to those who have faith. Espera aí, este gajo não é o gajo do início. Yeah. Walk the path. Ui. Maluco. You must have faith. Go. Show your faith and jump. Oh, lá, achas que eu me vou matar? Onde é que está a puta da fada? Oh, lá, tu és maluca da cabeça. Let your faith be your guide. Leap. Ai, eu vou morrer. Olha, isto é muito grande. Está muito alto. Oh, isto é o Pedro. Não podia ter uns raminhos. Não, só pedra. Pedra? Foda-se, olha que se foda. Fui. Ui. Estes gajos são malucos. Na cabeça. Só pode.
Ui. Olha, já estou cheio de merdinhas da minha bomba. Estrelinhas do caralho. Que esta merda. Oh, eu não me atirei da puta da. Do you feel different? Do you feel alive? Não. Vai estar todo moco, gajo. Follow the pilgrimage. Oh, maninho, tu não me viste assaltar da puta da torre? Eu saltei de uma puta de uma estátua gigante. We didn't know what Faith was up to out here, but now we have a responsibility to take her out. Hope you're with us. Estou, mas tipo, eu acabei. What the fuck? O que é que aconteceu? Ok. Let's go. Peraí, vem este maninho aqui. Estás a mover? É ali. Olha aí. Ainda te matas, moço. Aí, olha gajinhos. Filho da puta. Oh, e que é vindo, manos. Não era isto, mas tá. Oh, mano. Oh, e o filho da puta. Estás com medo, meu? Oh, e tu, quem és? Oh, e outra gaja. Oh. Caralho. Ei, com caralho. Vamos lá. O que é que se passa aqui? Oi, oi, já te ia foder, meu. Olha, que foda, eu acho que tu és amigo, não és? Só que és mau. Ei, ó, mano. Ó, mano, estes gajos são amigos ou caralho? Ah, tá-se bem, são amigos, ok. Olha, eles aqui à minha volta e eu a matar os meus amigos. Sim, senhor. Já te mandava ser meus amigos. Oi, oi, oi. Cheiro de... Oh, e este gajo... Ei, ele ainda está vivo. Já tem um batalhão do caralho. Está morto. Para que estás a chamar o médico? E... Oh, quem és? Oh, recarrega, caralho! Filho da puta! Já toma aí, ó, mano. Foda-se. Oh. Filho da puta, não faz nada. Oh, ajuda aí. Isso, meu, mas maior, mano. Ele vem da China para me salvar. Tá vendo? Nas costas. Eu queria a puta desta merda. Ei, que eles são mais que as mães, com caralho. Vai para baixo. Que ninguém te mandou subir. Oh, tá bem, calma. Então se eles estão a vida aqui, o que é? Tenho 4 mãos e 4 pés. Foda-se.
Motherfucker! Oh, and I killed Stone. Caralho, como é que eu vou destruir aquela merda? Vou saltar aqui. Tenho que saltar aqui. Onde é que tem mais, caralho? Foda-se. Ei, filho da puta! Já perdi isso. Ah, oh, anda-me ajudar aí, ó, parceiro. Isso. Mata, mata, mata. Mata, mata, mata. Isso. Muito bem. És maior. Sai, sai, sai agora, sai que eles. Eles são doidos da cabeça. Falou. Foge. O que é? Estes gajos são o que é? De ferro? Ai, o caralho. Olha, estes gajos são malucos. Sai, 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 sai. Onde? Foda-se, é chato. Chato, esses gajos, foda-se. Olha, correu, foi-te malucos, de faquinha na mão. Ui. Olha, não me digas que vou me atirar outra vez. Roger, there's an arc somewhere inside. Fuddy was using it last. Get on it. You're with me. Let's start collecting scrap. You have to pull the doors off some of the cells? Do it! Now hop to! We ain't got much time. Yeah, man, a couple of the Peggy scaled the wall, but we got him. Door. That doesn't look too bad. You'll be all right. Just keep pressure on it. You know, I was gonna retire last year. I was worried I'd get bored. Are you gonna introduce us, or we're just gonna stand around here all awkward and shit? Language! Oh, fuck off, Virgil, not today. I have told you a vulgar mind is a sign of... You're not wearing your button! No, I'm not wearing it. I'll need a casualty report. We're cougars! We're really not. Look, I'm wearing my button. The sheriff is wearing his button. This person... I'm sorry, who is this? This is one of my deputies. Foda-se. Sabes quem é que eu sou? Well, this one wasn't. Been giving Eden's Gate a hell of a time from what I hear. That's so. Well, I hope you plan on pitching in. But now, no room for freeloaders. Tô aqui pra... Filho, no, Trish's all right when she gets to know you. She's right about the work, though. There's plenty to be done around here. Just ask around. Tá bem. Good to have you back, bro. Obrigado. Que é isso? Quem é que disse que eu queria saber, papá? Ok, then. Foda-se. Está assim. How you doing? Não consigo ver. Queria ver. Ui. Brooke, you're doing a hell of a job out there. But Faith doesn't like disobedience. Deputy, we got word there's an armed patrol cruising the river. It sounds like she's going in the chosen. Tu, tá tu? Vamos lá, como é que eu saio? Abre a puta da porta! Caralho! Ah, este dinheiro é meu, já vou. Que é que tu queres? Vais abrir essa merda? Vais abrir a puta da porta ou vou me enervar?
After the crash, I just remember fog. Filho da puta. Then I saw her. You've seen her too, haven't you, Rook? Whatever she says, whatever she promises, it's a lie. Stay away from her, you'll end up just like the Marshal. The bliss. It makes you forget. Makes you feel free. You just want to stay there forever. But it isn't real. None of it. If Virgil and Tracy hadn't found me, I'd still be out there, swimming in a sea of bliss. A prisoner in my own head. Those two saved my life. These cougars, they're good people, but they're hanging on by a thread. We gotta help them, Rook. No one else will. One last thing. We had a doctor. Well, a veterinarian, but he's doing his best. Guy went missing a couple hours ago. Don't know why, don't know how. But keep an eye out for him, would you? That's the way, man. How you doing? Hey, girl. Stay sharp. Tu. Preciso de ti, mano. Quero a puta da minha arma. Esta merda. Tipo, como é que eu equipo? Como é que eu equipo esta merda? Quero equipar. Ah, bom, está fixe. É isso, mano. Agora vai-me dar balas. Sim, acho. Tchau. Hey, olá. Hey, oh, sai daqui, pá. Give it a look next time you're at the shop. Coisinhas por aqui, vou procurar. Who'd have thought the old prison would become a holdout for the resistance? Your sheriff seems to know what he's doing, though. Tracy, I've seen. Oi. Garagem. Oi, dá para comprar carros e o caralho, sim senhor. Que fixe, que fixe. Ui, tenho um carro já. Ui. Tenho a malta. Uma carrinha. Um caminhão. Não, não. Parecia que tinha um caminhão, mas não tem. Tá, se eu vou andar de carro. E aí, vou com isto. Mostly keeps to herself. Como é que ele tá? And Virgil, well, he's Virgil. I don't care much for politicians. Do what you can to help him out. I'll be in touch. I don't know, bicho. Vamos. Onde é que tá a rapariga? Peguei. Vamos lá. Como é que eu desligo o rádio? Hey, hit the brakes. Como é que eu desligo o rádio? Quero desligar a merda do rádio, pá. Puta que pariu. Tipo, se calhar aqui. Não. Tá-se. É mesmo a puta da mesma tecla. Agora. Let's deal with him. Sai da frente. Ei, que a puta da machibomba, mano.
attack! Será que... Eu não sei se está muito bom, mas está. Everything happened so fast. Anda, mas é. Was worried you were gonna leave without me. Que é isso, olha. Oi? Ui, este tiro está assim, ó, mano. Ui, que puta de cegado, mano. Oh, que caralho. Estou fodido. Como é que eu vou destruir aquela merda? Só se eu tivesse um puta de um Rocket Launch, mas eu não tenho essa merda. Ei, helicóptero e o caralho. Oi, eu sou uma maluca. Help! I need help! Filha da puta. Cabrão? Já vais. Opa. Dá lá, mas é. Oh, filho da puta! Oh. Que pariu. Oh, calma, pá! Chato! Sai daqui, bicho. Do mato. Sou filha da puta. Oh, a sério que é um filha da puta de um civilian. Pera. Oh, calma, calma. Calma, anda aqui, velho. Oh, oh, oh. Oh, tá certo. E tu? Oh, o que é que tu achas? Será que é amigo? Será que não é? Olha. Deixa. I was at Lorna's truck stop when a bunch of cultists armed to the teeth showed up and started waving their book around. Mm. I ran. God, I hope everyone else got out okay. Hmm. Keep on fighting the good fight. Mano, desculpa aí. Mata aí por crepe, cara. All things considered. Ah, pensas que és tu, não? Pirocas para ti. Sai, sai. Está a brincar ou está a falar sério? Sai daí, pá. Vais vir ou não vais? Olha o meu filho da puta. Os gajos também são. Não são. Espero bem que sejam. Ei, peraí. Puxa aí, filhão. Caputa, meu! Tu corres, caputa, zé! Ui. Olha, é mesmo atrasado. Move now.
İlk yazsa. Não quiseste vir agora, também não vem. Corre aí, caralho. Olha, eu vou-te roubar o carro. É só isso, menina. Só te vou roubar o carro. Só o carro que eu quero. Vai subir para não. Olha. Arranja um carro e vem ele. Oh, esse carro era... Ou não? Se calhar não. Ei! Musiquinha chata de caralho. Ei! Ei, ei! Once a cult outpost is liberated, you will gain access to new missions and shots. Cultural outpost can have up to 3 alarms if you get detected before you visit. Enemy reinforcements will be called liberating a cult outpost and detected where I do it. Mas não sai pouco barulho. Puta destruindo, oh mano. Tá logo. Onde é que tá o filho da puta do som? Come on, come on, come on, come on. Merda.
Onde é que é? Libera aí. Onde é que é essa merda, caralho? Olha, que puta de novidade, pá. Está calado. Merda. Olha lá, pá. Bicho. E agora tipo isto é nosso, certo? E olha, gota grátis. Nice. Bem, maltinho. Vamos ficar por aqui. Espero que tenham curtido aí o live. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o likezinho. É isso. Fiquem bem.